Salve, seus lindos! Nesse vídeo aqui a gente vai estar mostrando a vocês aí como conseguir gold aí infinitamente. Vocês podem conseguir aí em um dia mais de 100 mil de dinheiro. Isso mesmo, teve um amigo meu que já farmou quase todas as armas aí do jogo dessa maneira que eu vou estar mostrando a vocês agora. Se vocês gostarem, compartilha esse vídeo e deixa aquele like aí. Deixa nos comentários o que é que vocês vão achar. Galera, é o seguinte, eu comecei o jogo agora tem pouco tempo, só terminei aqui a ilha inicial do jogo, né? Onde a gente começa do jogo, a primeira região. Foi a única coisa que eu fiz, eu não terminei mais nenhuma região, ó. Podem ver, ó, 0 de 1.300, aqui a gente tá 0 de 1.300. O que é que eu vou fazer? Eu resolvi farmar o meu dinheiro primeiro, né? Pra depois começar no jogo. Todo mundo sabe que dinheiro é muito importante no jogo. Então a maneira que eu vou estar explicando a vocês, mostrando a vocês agora, a maneira de vocês conseguirem gold infinitamente no jogo. Tinha uma maneira bem tranquila, bem rápida aí, beleza? E onde vocês vão conseguir, como falei, em um dia aí, às vezes, se você tiver paciência, mais de 100 mil gold. O que é que vocês têm que fazer? Primeira coisa, vocês têm que vir onde eu tô aqui. Ah, Fábio, mas onde é que você tá? Vamos abrir aqui o mapa? Você vai se basear aqui pela igreja do Lamb of Gold. Igreja do Lamb Gold. Vamos lá. Vocês vão se basear nessa igreja aqui, beleza? Ele fica aqui na região do John. Aí vocês vão colocar aqui, vamos aproximar a tela. Vamos botar aqui na igreja. E aqui pra cima vai ter um lagozinho. Vocês vêm aqui pra esse lagozinho, beleza? Vocês vão vir aqui pro cais. E o que é que vocês vão fazer aqui? Aqui você vai começar a pescar a truta. Ah, Fábio, mas é só pescando? Calma, sim, pescando vai te dar muito gold. E você vai vender aqui mesmo, então não se preocupe, não importa se você esteja no início do jogo. Eu vou mostrar vocês aqui, eu não tenho nenhuma melhoria, nenhuma vantagem. Eu só tenho um ponto, como comecei agora, eu não tenho vantagem, eu não tenho nada. Tá tudo ainda aqui, ó, bloqueado. Então eu vou fazer aqui cerca de 10 a 20 mil e eu vou mostrar vocês agora nesse vídeo mesmo, rapidinho, como é que eu vou fazer isso, beleza? Vamos equipar aqui nossa vara de pescar. Vamos lá, aqui nossa vara de pescar. Nossa, quase eu caio, rapaz. Vamos lá. E aí eu vou chegar nesse ponto aqui mesmo do mapa, ó. Vou virar pra lá e vou começar a pescar aqui. Pronto. Aqui mesmo. Beleza? Vamos lá. Como eu não tenho nenhuma melhoria, eu só consigo caber aqui e pegar 5 trutas. Eu não consigo pegar mais de 5 trutas. Pode contar aí no relógio aí, ó. Você vai ver que pescar uma truta leva menos de 20 segundos, cara. Então você leva aqui, ó, 20 segundos ou menos pra pegar apenas uma truta. Vamos lá. Às vezes tem umas braba como essa aqui, né, que pode levar 21 segundos. Mas em geral, você leva menos de 20 segundos aí, ó, pra pegar uma truta. Vamos lá, a gente pode juntar 5 trutas. Aí pegou a primeira. Vamos lá, pau. Vamos lá, não se preocupe, é bem tranquilo. Vamos lá. Vamos lá, segunda. Vamos lá, bota pra um lado, ó. Mesmo lado aqui ela vem, ó. Como ela é levinha, né, bem tranquilo. Você vê que eu não tenho melhoria. É a primeira vara de pescar. A vara de pescar você pega aqui mesmo no rio, viu, gente? Aqui mesmo tem uma varazinha. Então, ó, vamos lá, duas. Por que eu só posso pegar 5, trota? Porque eu só tenho espaço pra 5. Se eu pegar 6 aqui, não vem, viu? Vamos lá. Vamos lá, mais outra. Filé da Bahia. Pirulipa show. Vamos lá. Vem, ordinária. 3. Vamos lá. 3 frutinhas. Vamos lá. Pão. E vai. Vamos lá pra nossa quarta. Puxa. Puxa. Mordeu. É bem tranquilo, cara. Vamos lá. Venha. Tem umas que é menos de 20 segundos, cara. Tem umas que é menos de 20 segundos. Vamos lá. 4. Vamos. Pão. Pão, joga. Vamos lá. Vai morder já. Mordeu. Vem. Vamos lá. 5. Essas 5 trutinhas douradas. Beleza? Não adianta eu pegar mais que 5. Como eu falei antes, não cabe mais que 5 trutas aqui onde eu tenho, beleza? Eu não consigo ter mais de 5 trutas, eu consigo ter até 5. Mais pra frente aqui eu vou conseguir colocar mais de 5 trutas. Assim que eu liberar aqui a vantagem aqui, que é essa aqui, ó. Predador, beleza? Pacote de jornada aqui, eu vou conseguir ter até 10 trutas. Aí eu vim aqui mesmo, ó. Vocês vêm aqui nessa caixinha aqui amarela, vai clicar negociar e vocês vão vender aqui suas trutas.
Olha, 5 truta, venda rápida, dá 500 de dinheiro, 500 de gold, né? A gente tem exatamente agora, vocês podem ver, 1845 de gold, beleza? Eu vou fazer um farm aqui rapidinho, né, de uns 30 minutos ou 1 hora, e vocês vão ver que eu vou fazer desses 1800 mais de 10 mil gold, beleza? Então, espia só. Então, essa maneira aqui é uma maneira de vocês conseguirem dinheiro aí infinito, né? Vocês vão conseguir aí se equipar de uma maneira bem tranquila. Então, aproveita, explora esse lugar, é pescando, então vocês não vão perder sua conta, não vão levar ban, não vai ter nenhum problema quanto a isso, beleza? Então fica ligadinho que eu vou dar uma farmadinha aqui e já mostro a quantidade de gold que a gente fez. Voltamos aqui, galerinha, como podem ver aqui agora, eu juntei aqui 10 mil aí em dinheiro vivo. Olha lá, só pescando, a gente tá aqui com 10.145, né? Eu iria fazer 20 mil, mas acontece que eu comecei a jogar agora há pouco tempo. Eu acho que 10 mil por enquanto tá bom. Daqui a pouco depois eu volto aqui e farmo mais, né? Eu também não queria ficar muito tempo aqui porque eu quero jogar. Mas aí eu consegui farmar 10 mil rapidinho, beleza? Eu farmei, eu acho que quase 100. Deixa eu ver aqui quantas trutas eu consegui pegar. Olha, total de baixa, a gente vai botar aqui. Vamos ver quantas trutas a gente conseguiu pegar. Vale lembrar que só fiz... aquela primeira parte lá, ó, 96 truta dourada pescada. Falta 4 para 100, então pegamos aí 96 truta dourada e juntamos aí 10.145 de gold. Então total de pescaria e fizemos 9.100 de gold. Cada truta dessa ela dá 100 aí de dinheiro, beleza? Espero que vocês consigam aí juntar a sua fortuna aí, consigam comprar bastante armas aí, consigam detonar no Far Cry 5. Se você tem alguma dica aí pra eu trazer aqui pro canal, deixa nos comentários ou entre em contato através do meu e-mail. Não se esqueça de deixar aquele like, é muito importante. Se ainda não é inscrito no canal, clica no botãozinho embaixo, vem fazer parte da família Severance Brasil e se inscreve, beleza? Mais uma vez, tamo junto e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu e fui!